Fala galera do meu canal, eu sou o Rodrigo Pereira Santana e hoje eu vou estar ensinando você como tá som nos números quando vai digitar, tipo esse aqui, ó. E também quero estar me desculpando porque não deixei o vídeo e não coloquei, porque tava, como é que se fala, sem internet aqui, né? Ficou aí sem internet e eu tô falando assim que eu tô rouco. Aqui, ó, vai fazer zoada. Aí a gente vai ter que, para ativar no Alcatel Pixel, quase vão ter que ir na configuração, depois a gente vai ter que ir som e notificação que tá aqui, depois a gente vai ter que ir em outros sons, esse aqui, e vai estar ativando som de teclado de descarte, então tem que colocar de novo. Aí gente, tá fazendo zoada, tá vendo? Começou a fazer zoada que não fazia, entendeu? Pra vocês desativarem, vocês vão estar apertando em cima e desativando. E pode ativar aqui opções de bloqueio da tela, seleção, áudio. Você pode estar ativando, seu celular vibra, pode estar desativando ou ativando. Vibrar ou tocar, quer dizer, vocês podem estar ativando e desativando. E, e esse foi o vídeo de hoje. Deixe seu like, se inscreva no canal e foi.